E aí, por exemplo, a pessoa tá ali, às vezes, só pelo salário. E aí, você quer realmente uma pessoa que vai estar auxiliando ali no processo só por conta de dinheiro, tá? Então, tem que buscar relações de forma mais harmoniosas, tá? Entre os colaboradores, entre os contratados, os empregados, tá bom? Então, assim, não é só ali uma máquina, um funcionário que tem que estar ali no sol 24 horas por dia fazer tudo que você mandar, tá? Então, você tem que, para a pessoa realmente ficar, ela tem que se conectar com esses valores que você prega, que você almeja, que seu empreendimento tá ali. E se a pessoa tá ali só por conta do salário final do mês, aí não serve, porque dependendo do horário, né? Das 5h30 acabou o serviço. Finalizar às 18 horas, isso, das 5h30 já bota no relógio ali, acabou. Ele já fica circulando e tudo mais, acabou, porque ele tá ali só por dinheiro. Então, se o seu contratado tá ali só por dinheiro, então não serve. Tá? Não serve porque nós trabalhamos muito além do que o dinheiro, tá? Então, os valores, né? Qual a energia que essa pessoa está trazendo ali para as plantas, né? Para o canteiro, na hora da colheita, tá? Então, isso influencia diretamente, tá? Isso Influencia, influencia gente. diretamente na qualidade da sua produção, na qualidade do seu produto, tá? Então, se a pessoa está ali na marra, tá? Então, o plantio ali A tá... planta sente na hora. sente na hora. Tá? Sente na hora, tá? Então, buscar trabalhar qualidade para o seu colaborador, tá? Para que ele possa ter condições de permanecer no seu empreendimento, porque tem esse tempo de adaptação, tem esse tempo de capacitação que você vai estar fazendo ali, e se essa pessoa não ficar, todo aquele tempo de capacitação que você teve, tá? 3, 4, 1 ano, 2 anos, foi bom. Aí o próximo vai ter que fazer outro processo de capacitação, tá? Então sai muito mais oneroso você ter que demitir um funcionário e contratar outro, porque tem todas as questões dos encargos, tá? E tem a questão também de você ter tempo para capacitar uma nova pessoa e ter todo esse processo de adaptação, tá? Então é importante fazer uma boa seleção e dar condições para que esse colaborador permaneça no empreendimento, tá? Então dar condições para que ele possa aumentar o seu cargo, aumentar o seu retorno, tá? Dar condições que ele possa ser valorizado no serviço dele, tá? Então nem sempre o que garante um colaborador permanecer na equipe é o salário, tá? É a colaboração, é a valorização que ele tem, o pertencimento que ele tem, tá? A importância que ele sabe que ele tem ali naquele organismo, tá? A importância que ele tem para que aquilo ali tudo possa funcionar. Então, tudo isso a gente tem que observar para que o nosso colaborador possa se comprometer com isso, tá? Então, a gente tem que buscar condições para que o colaborador possa se capacitar e para que o colaborador possa ter comprometimento com o empreendimento. Não é algo que a gente vai trazer ali um robozinho, ai, quais as funções que eu quero? Comprometimento, qualificação, paranam, clico ali e sai ali um robozinho para poder ajudar a gente. Não é assim que funciona, tá? Então, É, são primeiramente, a seres pessoa humanos, né? quer trabalhar, beleza. Quer trabalhar na roça? Gosta de trabalhar na roça? Gosta de fazer isso? Gosta de fazer aquilo? Então, beleza. Então, aqui assim, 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 nós trabalhamos dessa forma. Tá bom para você? Tá ótimo. Então, faz a experiência e aí você vai avaliando isso, vendo se ele realmente tem capacidade de continuar. Se não tiver, então já vai procurando outros.